de hack. Em vez de tu dobrar os braços, tu dobra só essa cabeça. Aí tu bota o corpo na camiseta, bota a cabeça. Olha, bem mais bem. Fácil. E a música do Papai Noel do Natal? É Natal, é Natal. Apanhei de pau. Ano novo, apanhei de novo. Gente. Gente, na minha época era Jingle Bell, acabou o papel. Mas esse ano eles estão apanhando de pau. Seja muito bem-vinda a mais um vídeo aqui do canal. Seja bem-vinda à minha casa. O dia hoje, gente, vai render. Tô começando o vlog aqui e vou terminar. Vocês nem imaginam onde. Eu sempre brinco aqui, é verdade, ó. Invenção de modas não tem limites. Se você não viu alguns vlogs atrás, vou até deixar o card aqui. A gente fez uma viagem rápida pra uma cidade aqui perto da minha região. E ela era próxima ao Rio Tietê. E a gente passou por cima do Rio Tietê numa ponte. E o Rio Tietê aqui no interior é a coisa mais linda. Aí meu marido, ah, eu quero ir pra lá, eu quero ir pra lá. E eu achei que ele, sabe, ia assim no futuro. Vamos sim, concordei. Só que, gente, ele marcou uma viagem, sim. Hoje é quinta-feira, então vai ser quinta, sexta e sábado, 3 dias. Fica 1h30 aqui da minha cidade, é perto. Mas ele arrumou uma pousada, fez que fez uma pousada, um hotel, não sei. Fez, que estamos indo. Vamos aproveitar as férias, 3 dias. Só que, gente, é véspera de Natal, assim, semana que vem já é Natal, eu tenho um monte de coisa pra ver da ceia, vou receber visita semana que vem que chega minha sogra, e estamos aqui, vamos arrumar a casa e partiu rumo ao Rio Tietê. É bom que distrai as crianças, porque, assim, eles entraram de férias faz uma semana e só choveu todos os dias, eles nem saíram de casa, sabe, então... Nem brincar na rua tão indo, sabe? Então vai ser bom. Vai ser uma viagenzinha assim, só nós quatro. Joãozinho, vocês viram? Já foi cedo pra creche. Eu já coloquei roupa pra lavar. Já tirei lixo por aqui. Vou só dar uma organizada na casa, montar as malas. Que a gente vai sair na hora do almoço. E eu vou mostrar pra vocês, gente, como que é lá. Vou mostrar tudo pra vocês. Fiquem aqui comigo. Ainda tem que organizar tudo por aqui. Tem que fazer mala. Tem muita coisa pra fazer. Mas vai ser um dia muito bom. E vai ser muito bom ter sua companhia. Então, bora lá. Hoje quem venceu foram as roupas claras. Nossa, tá escuro aqui, tá um tempo de chuva. Quem venceu foram as roupas claras. As escuras vão ficar pra quando eu voltar. E... Ah, eu quero já deixar pelo menos uma parte de roupa lavada. Porque chegar de viagem com um monte de roupa fora as que estão em casa, ninguém merece, né? Ah, e a gente... E tava o maior sol aqui semana passada. Aí o Diogo marcou essa viagem... E aí, gente, começou uma temporada de chuva que eu olhava e falava assim, não, tá chovendo tanto que não é possível, a hora que vai parar, né? Porque tá gastando todas as nuvens do céu. E a gente vai agora, hoje, né, lá pro Rio, perto do Rio Tietê, e aí a Defesa Civil emitiu um alerta laranja de tempestades, de perigo de deslizamento, enchente, e a gente está indo rumo ao perigo. Eu até sonhei essa noite, gente, que tinha vindo uma avalanche de água, assim, enquanto a gente tava lá. Aí a gente pensou em desistir, sabe? Só que a gente pensou em desistir ontem, porque a previsão era de melhorar a partir de quinta, que é o dia que a gente vai sair hoje. Aí mudou a previsão, gente. Agora vai ser chuva e mais chuva. Quer dizer, a gente nem vai, sei lá como é que vai ser isso, né? Acho que a gente nem vai conseguir aproveitar muito bem, mas vamos. Vai. Pelo menos a gente vai dar uma esparecida. São 2 diárias... E a gente foi tentar cancelar, a gente fez para aquele hotel urbano, sabe, Urbe. Aí, só que se você cancelasse na véspera, aí você tinha que pagar 1 diária de multa. E pra gente, a gente comprou 2, né, vou pagar 1 diária de multa. Aí eu vou lá na enchente. Ah, meu Deus, será que vai chover muito? Tá um tempo, assim, de que vai chover, mas desde ontem não chove. Ó, o que vocês acham? Sei, será que vai chover? Chover vai, nublado vai ficar, mas às vezes fica nesse chove, não molha, né? Espero que não tenha tempestade. Tempestade na beira do rio não vai dar certo.
Olha isso, ó. Produção veio aqui, ó. Deixa tudo em ordem. Tudo limpinho por aqui. Já passei pano na mesa. Já organizei a sala. Muito bom, né? Tudo arrumado. Produção veio aqui, ó. Arrumou tudo. Só não limpei, mas eu vou passar o robô aqui, aí ele dá um jeito. Vocês estão me seguindo lá no Instagram? Eu falei que eu quase não posto lá, não posto, mas eu posto às vezes. Porque eu tô fazendo uma brincadeira lá que o pessoal tá adorando, que eu coloco assim, uma fotinha da cozinha toda bagunçada, da cama toda desarrumada, e falo, gente, me ajuda. Aí na hora que você clica na imagem, parece arrumado. Hã? Vai lá brincar. Quem dera fosse assim na vida real, né? Você faz assim, ó, dá um cliquezinho, tchau, parece arrumado. Tem gente que tá falando assim, ai, me ensina a fazer isso em casa. Eu falo assim, me ajuda, gente, arruma aqui. Aí é a produção, ó. Coloquei aqui tudo desarrumado, aí vocês clicaram aqui, arrumou tudo. Agora eu vou arrumar lá pra dentro, vou arrumar as camas. Eu sempre falo, eu gosto de começar por aqui, pelo menos a frente da casa tá em ordem. Agora eu vou arrumar as camas, trocar criança, começar a fazer malas, fiquem aqui comigo. Já arrumei tudo por aqui. Vou te dar um conselho, amiga. Arruma a casa todos os dias, dá uma paz. Nem assim que você não vai limpar, tipo, hoje não vai dar tempo de limpar. Mas ó, tá tudo arrumado, arrumei o quarto do Theo, tudo em ordem, principalmente cama. Cama desarrumada, parece que dá uma angústia na gente. Você vai se sentir melhor com a casa toda arrumadinha, ó. Arrumei o quarto da Dora. Sim, vou voltando as coisas pro lugar, colocando tudo em ordem, sabe? Meu quarto está arrumadinho. Só que agora eu preciso arrumar meu closet. Olha a bagunça. Eu saio, gente, quem é assim? Vou trocar de roupa, vou tirando tudo, vou pondo tudo aqui, maquiagem. E aí, eu tenho que arrumar depois no dia seguinte. Ontem, faz tempo que eu não ia, sabe a Marisa? Aquela loja Marisa? Fazia anos que eu não entrava na Marisa. Aí fui levar as crianças no shopping ontem, pra ir naqueles brinquedões, sabe? Férias mod on aqui, né? Aí eu entrei na Marisa, porque eles estavam lá num brinquedo lá de cama elástica pulando, e a Marisa era do lado, entrei. Gente, eu esqueci que a Marisa tem uma coisa muito interessante pra mim. Eles têm o tamanho 16, que é um tamanho de criança, mas que veste perfeitamente em mim. É muito difícil eu achar roupa, assim. Geralmente fica larga e tal. E não é porque eu sou magra, não. Tipo, sou magra, mas eu sou pequena, sabe? A pessoa inteira pequena. Proporcionalmente pequena, eu meço 1,62, mas eu sou pequena, as roupas ficam grandes no comprimento, tipo, a cintura fica aqui em cima, fica muito esquisito. E eu achei, vou mostrar pra vocês, um vestido número 16, gente, ficou perfeito em mim. Vocês gostam de ver comprinhas? Eu ando mostrando por aqui e me conta se vocês gostam ou não. Eu amo bolinha, olha que lindo esse vestido, vou levar até pra minha cama pra mostrar pra vocês direito. Depois eu vou vestir, eu mostro, mas ele é número 16. E olha que vestidinho lindo. Ai, tô apaixonada no meu vestidinho. Da Marisa, gente. Olha isso, que lindo. Número 16. Que eu acho que é o maior número infantil. Mas, por exemplo, em outras lojas, tipo Renner, essas lojas assim, não tem número assim de criança. E ficou perfeito em mim. Aí, também aproveitando que eu tava lá, eu peguei um vermelhinho pra usar no Natal. Que eu gosto de usar vermelho no Natal. Mas como é aqui em casa, não bota umas coisas muito chiques, sabe? É Natal, né, gente? Aí eu gosto, assim, de um look arrumadinho, mas não muito chique, porque eu vou ficar em casa, né? Então, eu adorei esse. Ele é de... tipo de... que parece uma malha, mas ele tem um brilho lindo. E eu gostei desse tom de vermelho, porque ele não é muito aberto. É um vermelho mais pro vinho. Não sei o que que tá aparecendo aí pra vocês, mas olha que lindo. Ele tem esse nó na cintura... e ele fica bem arrumadinho e é super, hiper confortável. E também comprei um short jeans, ó, que eu já estou com ele. Eu gosto desse modelo de cintura alta. E vestiu super bem, porque tem uns que fica largo, assim, na cintura. Então, eu fiz a festa lá, gente. Comprei três coisas na Marisa. Fazia muito tempo que eu não entrava. Acho que eu vou sempre dar uma olhada lá, porque vestiu muito bem, assim, o tamanho. Principalmente o 16. Aí, comprei esse negocinho aqui pro cabelo. Que ainda não acertei como põe. É tipo uma chuquinha. Com esses rabinhos, assim, ó. Fica bonitinho, parecendo. Enfim, né? Chega de papo, vamos arrumar. Como é que tá, gente? Eu vou fazer maquiagem. Eu gosto de maquiar de pé, na frente desse espelho que tem aqui. Porque eu tenho que chegar bem perto do rosto, assim, do espelho, senão eu não enxergo.
E vou largando, vou arrumar tudo aqui, deixar tudo plinho antes de viajar, que daqui a pouco começa a bagunça de fazer mala, né? Aí vou tirar tudo de novo. Vamos lá. Gente, olha a chuva que está. Começou a chover assim torrencialmente. E a gente veio buscar um fone de ouvido para Dora, porque eu falei: se chover, essas crianças vão ficar no quarto vendo celular, né? Aí já vou providenciar o fone de ouvido, né? Ih, gente, tá maior chuva, né, crianças? É. Compramos água, porque hotel, assim, quando a gente vai ficar, nunca tem água. Então a gente sempre leva garrafas d'água para não gastar lá no consumir do frigobar. Que eu tomo muita água. E agora vamos pra casa, gente. Mas tá uma chuva, chufona mesmo, né, criança? Uhum. Cheguei em casa, gente, depois de chuva. Ó, passei e comprei almoço também pra agilizar. E tava aqui agora, passando mop no piso da cozinha, ó, que já tá aspiradinho. Passei mop tudo aqui já. Vou almoçar, vou arrumar as malas e ai, essa chuva, hein? Tá chovendo e parando. Ah, vai ser bom também que a gente descansa. Deixa eu mostrar pra vocês. Muita chuva por aqui. Ó, o tempo, como é que tá? Dá pra ver? Tempo de chuva. Chovendo, parando. Tadinha, até o Joãozinho que foi passear lá na fazenda também deve estar sem poder brincar, né? Deve estar assim na varanda só. Que lá tem um gramadão, lugar que ele vai, espaço pra ele correr. Chuva, né, gente? Já almoçamos por aqui e sigo na arrumação da mala, ó. Carregador de celular, quem sempre esquece? Eu, dessa vez eu não vou esquecer porque eu já peguei. Peguei coisas de piscina porque a esperança é a última que morre, né? Coloquei maiô, coloquei até aquelas camisetinhas de criança para proteger do sol. Vai que abre um sol maravilhoso, né? E já separei, já fiz a mala do Theo, já fiz a mala da Dora, vou deixando tudo aqui em cima da cama. E agora eu tô finalizando a minha. Falta pegar, assim, carregadores, tablets, só essas coisas assim, sabe? Aqui, ó, já tá tudo aqui em cima. Agora, primeiro eu separo tudo, assim, num lugar que eu consiga ver, pra eu conferir se não esqueci de nada. E aí, depois, eu coloco dentro da mala. E, gente, sabe uma coisa que tem? Não importa se você vai fazer viagem de um dia ou de 20, 30 dias. A necessária é sempre a mesma, né? Então, eu acabo levando sempre shampoo, condicionador, escova de dente, aí vai aumentando, né? Chinelo, tem umas coisas que meio que não importa se a viagem longa ou curta. A minha vai ser de 2 dias. A gente vai chegar hoje, vai embora, vai ficar um dia inteiro lá e vai embora no dia seguinte. Mas já tem que levar um monte de coisa, né? Secadora desocupada. Tava esperando só ela acabar de secar pra gente sair. Porque eu não sou doida de viajar, deixar a roupa aí dentro. Quero que chegasse e ia estar assim. Lava a louça, lavando a louça do almoço. Por aqui, tudo plim na cozinha. Partiu.
jacaré aqui na estrada. Olha o tamanho, vai devagar, Di. Meu Deus, o que, que é isso? Olha o tamanho. Ah, ele entrou, olha lá, era um jacaré. Deu pra ver, gente? Olha que lindo, olha os eucaliptos. É bonito essa entrada. Chegamos. Tô sozinha aqui, vou tirar a máscara. Depois eu quero fazer um tour. Diogo tá fazendo check-in. E, gente, eu já gostei. As primeiras impressões, achei mal bonitinho aqui. A gente nem entrou no quarto ainda, nem pegou mala, nada. Mas estamos aqui já. O Theo já tá mexendo um taco de sinuca. Theo! Já dá pra ver a piscina, ó. Vou mostrar pra vocês a piscina. Olha que bonita, já gostei. Colocar as coisas no quarto, se acomodar. E eu mostro pra vocês. Já dá pra ver a piscina aqui? Ó. Eu cheguei, eu ia fazer o tour do quarto, mas está com algum problema aqui que acabou a luz. E a mulher disse que vai chegar a luz daqui a pouco. Estão arrumando lá, deve ser por causa da chuva, gente. Porque tá um tempo aqui, já vou mostrar pra vocês. Mas assim, ó, amanhã eu vou fazer o tour direitinho e eu mostro melhor. Mas tem uma cama aqui, uma de solteira aqui do lado e outra aqui, ó, com uma criança que veio junto. Mas é super bonitinho o quarto. Antes de encerrar esse vídeo, eu vou mostrar a vista pra vocês, vou mostrar um carinho que veio aqui no banheiro, que eu achei a coisa mais linda. Peraí. Olha só que legal. Tem essa varanda aqui no quarto, né? Vou abrir pra mostrar pra vocês. E aí, já dá na piscina. Ai, meu Deus, tem uma tela aqui. Quase que eu dou de cara com a tela. Já dá na piscina. Tá um tempo feio aqui, gente. Tá com uma cara de que vai chover, mas o visual tá lindo. E não sei se dá pra ver, aqui atrás da piscina, ó, é o rio já. Amanhã eu vou dar uma volta aqui, vou mostrar tudo pra vocês. Vamos ver se o tempo melhora. Eu nem explorei ainda, a gente nem olhou o hotel, mas amanhã eu mostro tudo, faço um tour completo por aqui. Olha, tem umas galinhas da Angola que as crianças vão amar. Deixa eu só mostrar aqui o que eu achei aqui no banheiro, que eu vou ter que aprender como faz, que eu achei a coisa mais fofa. Eu vim fazer xixi e eu quase não usei o papel higiênico de dó. Estavam os dois assim, olha que lindo. Adorei. É um carinho, né? A gente se sente bem recebido. Eu adoro o hotel que deixa assim tudo arrumadinho. Tava os dois aqui com essa rosa, toalhas tudo limpinha, com cestinha de produtinhos. Gostei bastante. Vou encerrar por aqui, porque estamos no escuro, não tem muito o que mostrar. Eu ainda não passeei. Vou dar uma volta aqui, aí eu faço um vlog novo amanhã, mostrando mais detalhes, que acho que vai ter muita coisa pra ver aqui. Muito obrigada pra você que assistiu até aqui. E a gente se vê no próximo vídeo. Até a próxima. Tchau, tchau. Ah, coitada. Ela tá embaixo do vídeo, acho que ela não quer se molhar também. E o que será que tá aquela construção ali? Aquela grandona. Parece uma academia.